Oi, Hermia. Tomás. Tudo. Tudo bem? Então, eu comprei a plantinha. É Lódia. Tá, então, comprei. Eu coloquei. Aí agora? Só botar o peixe. Tá, então eu vou agora comprar um peixinho. Tá bom. Beijo. É Lódia? Que nome esquisito. O que será que significa? Eu vou procurar na internet. É Lódia. O nome científico é Egeria densa ou brasiliense. É uma planta aquática submersa que se multiplica com facilidade por fragmentação do caule. Legal. Vou comprar o peixe. Cadê minha carteira? Aí, Felisberto, tua casa nova. Maneira, né? Vai dando uma olhada. Esse aí vai ser seu aquário. Ih, peraí, Feliz, que tá rolando um negócio. Tão rolando umas bolhas aqui dentro. Que é isso? Eu vou gravar e vou mandar pra galera da rede. Aí, galera, saca só isso. A Elódia que eu coloquei no meu aquário tá soltando bolhas. Domeinado. Isso são gases. Essa plantinha tá passando mal do estômago. KKKKKK. Gases você tem na tua cabeça, seu mané. Internute. Pela imagem, a impressão que se tem é que a planta está expirando embaixo d'água. Expirando? O quê? Hacker da Silva. Oxigênio. Eu li que a Elódia produz oxigênio que é liberado na água. Maneiríssimo. Ué, por que que o peixe não tá no aquário? Eu não coloquei ele aí dentro por causa de um lance que tá me deixando bolado. Essa planta aí, a Elódia, tá soltando umas bolhas debaixo d'água. O pessoal da rede me falou que isso tá rolando porque ela tá soltando oxigênio. Aí eu fiquei com medo de fazer mal pro meu peixe, né, pro Felisberto. Pode acreditar, Tomás. As Elódias, quando expostas à luz, liberam oxigênio. Então, pode colocar o Felisberto na casinha nova dele sem medo de ser feliz. Mas por que que essa alga respira assim debaixo d'água? Alga? A Elódia não é uma alga. É uma planta aquática, o que faz dela um vegetal mais complexo. O que você está vendo é uma prova científica de que a Elódia, como outras plantas, realiza a fotossíntese. Você está me dizendo, então, que essa planta está tirando uma selfie debaixo d'água? Ah, deixa de onda, Tomás. Você nunca ouviu falar disso na escola? Claro que sim. É um processo super importante, né? Eu sei. Usa água, luz e gás carbônico. Mas esse nome é muito doido, né? Fotossíntese. O termo fotossíntese vem do grego fotos, luz. Mas síntese, junção, produção, é um processo metabólico pelo qual certas plantas e bactérias produzem substâncias orgânicas a partir do gás carbônico, fontes luminosas, liberando oxigênio. Isso eu sei. É assim que as plantas produzem o próprio alimento e, por tabela, alimentam a gente também. Isso mesmo. A fotossíntese é fundamental para a manutenção de todas as formas de vida neste planeta. Nós e todos os outros animais precisamos disso para sobreviver. Nós não fazemos fotossíntese, mas obtemos energia, nos alimentamos tanto de organismos gerados por ela. Essa fotossíntese é muito importante mesmo. Sem ela, nem nós, nem os outros animais teríamos nada do reino vegetal para comer. Nada para comer e nem ar para respirar. São as plantas que absorvem o gás carbônico da atmosfera e o utilizam na fotossíntese, produzindo oxigênio. Bem, se você quer fazer uma experiência,
Aqui vai a dica. Pegue 2 jarros, alguns ramos de elódia, água de repolho roxo, papel alumínio, elásticos e um saco escuro. Coloque 1 ramo de elódia em cada jarro e complete cada um com água de repolho roxo, que é azul. Tampe os jarros com papel alumínio, prendendo com elásticos. E deixe a luz entrar apenas no primeiro jarro. Deixe ficar em repouso por 2 dias. Pronto, Hermê. Já passaram 2 dias, agora é a hora de ver o que aconteceu com o jarro que não foi exposto à luz. A água ficou avermelhada, olha só. Ah, enquanto esse, com a elódia que foi exposta à luz, a água não mudou de cor. Por que será? Porque quando exposta à luz, a elódia realiza fotossíntese. Ela absorve o gás carbônico da água e libera oxigênio. Quem agradece muito é o meu peixe, o Felisberto, porque ele precisa de oxigênio na água dele mesmo. Muito maneira essa experiência. Deu pra entender muito melhor esse lance da fotossíntese. Isso mesmo. Agora está na hora de recapitular. Bora? Bora. Eu fiquei grilado quando eu vi que a elódia solta bolha de ar na água. Eu fiz o experimento com os 2 jarros e água de repolho e verifiquei que a elódia que não foi exposta à luz não realizou a fotossíntese. Exalou gás carbônico na água, fazendo ela ficar avermelhada. E a elódia iluminada realizou a fotossíntese e expeliu oxigênio, mantendo a água na cor original. E aí? Agora vai. Aê! Fotossíntese! Ficou maneiro, hein, Hermê? Eu, você e o peixe. Esses papos contigo sempre deixam a minha cabeça a mil. Como é que você sabe dessas coisas todas? Ah, eu não perdi uma aula sequer dos meus cursos de botânica aplicada na UCLA, nos Estados Unidos. Logo depois de ter me diplomado em Taishichuan, na China. Mas isso é outra história, né?